2020, ano político. E aí, qual é a atitude que você, como eleitor, vai tomar nesse ano para fazer a diferença na sua cidade? O que você gostaria que o próximo prefeito fizesse nos 4 anos? Aqui, na Mercearia e Açougue Duarte, está depositada a nossa Urna Acontece. Vem saber mais detalhes aqui comigo. Com a Urna Acontece, você tem a oportunidade de mostrar o que, que você gostaria que fizesse e melhorasse no bairro que você mora atualmente. Você que é daqui, da Trizidela, das proximidades aqui da Trizidela, você pode estar vindo aqui na Mercearia e Açougue Duarte e fazer a sua colaboração. Você não vai se identificar, não vai deixar número para contato, você só vai votar. Tem opções administração e planejamento, desenvolvimento social, educação, infraestrutura urbana e obras, cultura, saúde, esporte e lazer, turismo, indústria e comércio. E caso você opte por outro item, é só você colocar na opção outros e em seguida o bairro que você está pedindo essa mudança. É só enumerar de 1 a 9 qual a posição, qual desses itens aqui você gostaria que fizessem mais. É saúde para o seu bairro, mais postos, mais atendimento, o melhor atendimento na saúde, você numera de 1 a 9. É muito fácil. É uma maneira da Urna Acontece que a gente tem de melhorar a nossa cidade, porque ano político é o ano mais importante que nós eleitores temos para abrir nossa voz e para fazer aquela mudança que todo mundo sempre quer. Quer um político honesto? Então venha, participe, coloque a sua sugestão, o que, que você gostaria que o próximo gestor fizesse pela cidade de Balsas nos 4 anos que vem, e veja a mudança acontecer. Vem aqui, Mercearia Açougue Duarte, e coloca sua sugestão na nossa Urna Acontece.